outra música do terror aí, meu filho, porque o sistema é bruto. Imagine um ponto de ônibus, Sussuarana, Salvador, Bahia, Brasil. Pra mim, isso aí é tragédia anunciada. Porque a gente fica alertando aqui sobre árvores podres na cidade, pontos de ônibus totalmente destruídos, mas continuam abrigando pessoas no seu dia a dia. No bairro da Sussuarana, em Salvador, capital baiana, o ônibus desabou. Aí a prefeitura jogando para o governo jogando para a prefeitura. É, amigo. Pense no absurdo, na Bahia tem precedentes. Paulo Xé, com você, vai. Avenida Ulisses Guimarães, José Albuano, está aqui na Sussuarana. Foi aqui mesmo, nessa localidade, que o ponto de ônibus, hoje por volta das 8 horas da manhã, desabou por cima das pessoas que estavam aqui aguardando seus coletivos. Segundo informações, 5 pessoas foram atingidas aqui com o desabamento do ponto, receberam os primeiros socorros aqui, a SAMU chegou, mas é aqui mesmo, Zé. Avenida Ulisses Guimarães, Sussuarana Nova, aqui ao lado da Justiça Federal, aqui à direita o CAB, o Centro Administrativo da Bahia. Mas foi aqui que aconteceu o desabamento. Dá pra ver aqui, mostra aí, Pan. Ainda tem uns restos aqui, olha. Coisas aqui que sobraram do desabamento desse ponto de ônibus pela manhã. Você tava aqui na hora do desabamento, irmão? Na hora, irmão. E aí foi uma coisa assim que todo mundo ficou naquela frustração assim, né? Preocupado um com os outros, quem foi machucado, quem ficou bem, ficou preocupado com o que tava machucado, tá entendendo? E aí aquele desespero, você sabe, né? Esperando o socorro chegar. Agora imagine você aguardando o coletivo e o ponto desaba na cabeça. Graças a Deus eu tava aqui, mas fui um dos que não fui atingido, tá entendendo? A quantas pessoas foram atingidas? Pela contagem assim, mais ou menos, na minha contagem eu vi umas 6 pessoas que ficaram mesmo no estado mesmo de choque e estavam gravemente ferida. Agora um ponto de ônibus velho, que não recebia manutenção há muitos anos, chegou a esse ponto, né, meu irmão? Pois é, era para poder, né, pelo fato que a gente paga nossos impostos, né, eles deram, pudessem dar uma atenção mais, uma manutençãozinha, ou por semana, ou por mês, né, sei lá. É verdade, meu irmão. Obrigado, viu, brother? Dá para ver que a Codesal também acaba de chegar aqui nesse momento, Zé, para verificar aqui o local onde o ponto desabou. Foram 6 pessoas que foram atingidas? A informação que eu tenho é que não houve ferimentos graves, não. O pessoal já foi encaminhado para o pronto-socorro, para a UPA, né? Está tudo sob controle. Bom, eu estava aqui, eu tinha acabado de chegar da minha caminhada e vi o baque. Então, aí eu saí na janela para olhar, não vi porque o ponto estava encoberto. Aí eu vim para a varanda, aí foi que eu vi. Tinha muitos carros já da SAMU, do bombeiro, né? E tinha muita gente sendo mobilizada para ser colocada na ambulância. Ali um morador reivindicando, ô meu querido, você é bruto, um abraço. Tá aí as pessoas, o Zé, parabenizando a gente. A manutenção dos bairros aqui, eles não fazem nada. Agora vai ver lá na Graça, na Barra, como ele tá botando. Aqui, ó, os paralelepípedos, como é que é, ó. De cimento lá, ele bota de granito. Quer dizer, o povo também é pobre, mas paga imposto. E pra eles, tá nem aí. Verdade, meu irmão. Aí, como tá tudo esburacado aqui, ó, tudo esburacado. Obrigado, querido. Está aí reivindicando seus direitos, Zé. Os motoristas aproveitando aqui a mídia, parabenizando a você pelo programa Brasil Gente. É isso aí, Zé. Aqui a gente escuta o povo. O povo tem vez e voz aqui sempre com a gente na Band. Com você no estúdio, Zé. Ó, meu amigo aí falou tudo e mais um pouco. O mesmo imposto que é pago em bairro de rico é pago também no bairro popular. Deixa ele falar! Deixa ele falar de novo. A manutenção dos bairros aqui, eles não fazem nada. Agora vai ver lá na Graça, na Barra, como ele tá botando. Aqui, ó, os paralelepípedos, como é que é, ó. De cimento lá, ele bota de granito. Quer dizer, o povo também é pobre, mas paga imposto. E pra eles, tá nem aí. Respeita o povo. Respeita o dinheiro público. Tem que respeitar, amigo. Agora, bairro popular, não tem manutenção. Bairro de rico tem manutenção. Sabe por quê? Porque lá no bairro de rico mora o juiz, o desembargador, o senador, o deputado, né? O promotor público, que também joga duro. Então, para não ter problema, eles fazem lá e aqui faz meia boca. Aí é o seguinte, bota aí a imagem novamente. A prefeitura disse que era culpa do governo do estado inicialmente. Né, porque estaria na zona do CAB, Centro Administrativo da Bahia. Mas vem cá, tá nítido que aí não é o CAB, né? Tá nítido que aí é o bairro de Sussuarana.
E o governo do estado falou, não, aí está no bairro de Sussuarana, não está no complexo do centro administrativo da Bahia. Isso é óbvio. Isso é óbvio. É igual Pelourinho, né? Pelourinho, a responsabilidade maior é do governo do estado. Porém, a limpeza urbana, a manutenção do ponto de ônibus, a sinalização da cidade é da prefeitura. Então, assim, se mata alguém, a responsabilidade era da Secretaria de Manutenção da Cidade, que não deu. Isso está acontecendo com os pontos de ônibus e também com as árvores. Um dia desse caiu uma árvore na Avenida Centenário, Jardim Apipema, em cima de um carro. Tem 2 anos, matou uma baiana de acarajé, ali próximo ao Salvador Shopping. Ponto de ônibus caindo. Isso é tragédia anunciada. Vem anunciando, ó, paulatinamente. Se a Secretaria de Manutenção, que já recebe muito dinheiro, muitos impostos, e não faz, e aí, como é que fica? É, amigo, tem que alisar para ninguém não, viu? Tem que alisar para ninguém, porque aí é dinheiro público. E o dinheiro público tem que ser mais respeitado do que o seu do bolso, viu? Então, atenção, Prefeitura de Salvador, assuma as suas responsabilidades. Ponto final. Ah, o Ziel está metendo o pau. Não, estou querendo apenas o básico. O básico não está dando, tem que dar o básico. O básico.